A busca pela beleza está cada vez mais presente na vida dos brasileiros. Uma pesquisa realizada pela Sociedade Internacional de Cirurgia Plástica mostra que o Brasil é o segundo país que mais realiza cirurgias plásticas no mundo. Em 2015, foram realizados mais de 2 milhões de procedimentos estéticos no país. O mesmo número só foi menor do que a quantidade de cirurgias feitas nos Estados Unidos, no mesmo período. Por lá, foram mais de 4 milhões de operações realizadas. Os procedimentos mais procurados são lipoaspiração, aplicação de silicone e procedimentos de retoques faciais. Quando mudar? Como escolher o melhor profissional? Essas respostas você encontra aqui, no Saúde em Pauta. Olá, boa tarde. Está começando mais um Saúde em Pauta. E o programa de hoje vai falar sobre cirurgias plásticas. Oi, gente. Vocês acompanham mais um Saúde em Pauta. Hoje nós recebemos o Dr. Wendel Ghetto. Ele é cirurgião plástico e membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Seja muito bem-vindo, doutor. Seja bem-vindo, doutor. Obrigado. Doutor, nas últimas semanas a gente acompanhou alguns casos de mulheres que morreram depois de realizarem alguns procedimentos cirúrgicos, né? Eu tenho um dado aqui que, da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, que diz que 12 mil pessoas sem qualificação realizam cirurgias plásticas aqui no Brasil. Em relação a essa fiscalização, existe alguma entidade que a pessoa pode procurar antes de realizar esses procedimentos? Existe algum site, algum aplicativo, hoje em dia, com a tecnologia? Tem alguma facilidade para o pessoal que quer fazer cirurgia plástica? Boa tarde, Fernanda. Esse dado talvez seja até subestimado, tá? Mas o que nós sabemos é que mais de 97% dos processos envolvendo cirurgia plástica não são realizados por cirurgiões plásticos. Isso é um dado muito importante. E é muito fácil você pesquisar se o médico é membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, se ele é médico. Então, no site da própria sociedade, você consegue facilmente fazer a pesquisa com o nome e número do CRM. E no site do Conselho Regional ou do Conselho Federal, é possível ver se ele é médico mesmo. Tá? Então, é uma busca bastante simples. E, doutor, quais são os tipos, né, de cirurgias as mais procuradas pelo público, hein? O Brasil, de fato, é campeão em cirurgias plásticas, só perde para os Estados Unidos. E as cirurgias mais realizadas são, certamente, lipoaspiração e prótese de mama. São as duas mais realizadas mesmo. Doutor, a gente tem aqui que no inverno a procura por cirurgia plástica aumenta. Eu queria que o senhor explicasse um pouquinho sobre isso. No inverno tem um aumento na procura de até 50% no número de cirurgias plásticas. Isso é explicado por diversas maneiras. A primeira é porque é férias escolares. Outro, o frio. Então, todo mundo quer estar pronto para o verão. Mas a recuperação no inverno também é um pouco melhor. O paciente no pós-operatório tem que usar uma malha compressiva. E o uso dessa malha, ele é muito mais confortável no inverno. Até pelo fato do calor e pelo fato de você conseguir esconder essa malha. Então, de fato, no inverno nós temos um aumento de 50% na procura. A gente vê que a vaidade masculina, né, ela tem aumentado bastante. Doutor, os homens, eles também têm procurado um pouco mais a cirurgia plástica, né? Quais os procedimentos mais comuns no sexo masculino? Antes era um tabu. O homem não realizava a cirurgia plástica. Então, no consultório do cirurgião plástico, 99% era composto por mulheres. E hoje tem aumentado bastante, esse número tem passado para 90% de mulheres, 10% de homens e tem aumentado gradativamente. Os homens continuam procurando pela lipoaspiração, fazem bastante cirurgia de face, como cirurgia de nariz, cirurgia de pálpebra. E uma cirurgia que cresce muito é a cirurgia de ginecomastia, que é a retirada da mama masculina. Isso cresce absurdamente no mundo inteiro. Doutor, as cirurgias plásticas nos pacientes do sexo masculino são mais complexas? Ou não? Não tem... Não é que elas sejam mais complexas, mas elas têm que ser realizadas de uma maneira diferente. Não adianta nada eu realizar uma lipoaspiração num homem da mesma maneira que eu faço na mulher. Não posso acinturar um homem. A cirurgia de face, eu não posso afeminar a face do homem. Então, tem algumas nuances. E é isso que a experiência com o público masculino traz diferencial, porque é muito diferente operar o homem da mulher. A recuperação masculina é mais rápida, é mais tranquila do que a feminina? Tem alguma diferença? Não, basicamente a recuperação
é igual tanto no sexo masculino quanto no sexo feminino. A questão é que os homens, eles, primeiro, que não têm muita paciência pela recuperação. Segundo, não querem se ausentar do mercado de trabalho. Então, desculpa. Não, pode falar, perdão. Então, eles acabam procurando procedimentos cada vez mais práticos. Doutor, mudando um pouquinho aqui, vamos falar com a mulherada. É, a Júlia Martins disse que muitas das mulheres procuram clínicas para fazer essas cirurgias. E por que que é difícil conseguir uma cirurgia plástica pelo SUS? A cirurgia plástica estética, ela não é liberada pelo SUS. No SUS, nós conseguimos realizar as cirurgias reparadoras, que são mais ou menos metade das cirurgias plásticas realizadas. Isso o SUS faz, como reconstrução de mama, trauma de face, fraturas, isso o SUS faz. As cirurgias estéticas são proibidas, e aí você precisa fazer via particular. Doutor, existe um tempo de validade para cirurgia de silicone? Quem colocou silicone tem aquela história de 10, 15 anos, isso é verdade ou é um mito? Isso é uma verdade em partes. Tá? A Anvisa recomenda que as trocas de silicone sejam trocadas a cada 10 anos. Nós, cirurgiões plásticos, usamos um outro tipo de avaliação. Nós trocamos essa prótese quando ela começa a fazer o que a gente chama de contratura capsular, que é o encapsulamento dessa prótese, e aí ela já está na hora de trocar. E se não troca, o que que acontece? Ela começa a passar por vários estágios, onde o estágio intermediário é alteração da forma e o estágio final é dor. Tá? Então, hoje, a gente tem trocado as próteses de 15 anos atrás. É de se supor que, com próteses cada vez mais modernas, esse tempo vai se espaçando cada vez mais. Doutor, tem aqui uma pergunta do Maurício Fernandes. É o seguinte, abdominoplastia com lipo num homem de 40 anos, fumante, dá complicação? Só que os exames dele estão todos em ordem. Essa é uma pergunta interessante, porque em medicina nunca existe nunca e nunca existe sempre. Mas os riscos de uma lipoaspiração mais abdominoplastia no paciente fumante são maiores do que um paciente não fumante. O que o cigarro promove? O cigarro promove um estreitamento dos vasos sanguíneos. O que isso significa? Que a chegada de sangue é menor no paciente que fuma. Então, você tem um risco maior de problemas locais, como necrose de pele na parte da barriga. Doutor, quem tem problemas cardíacos, já aproveitando essa história de ser fumante, pode fazer a cirurgia plástica com o uso de anticoagulante? Pode fazer cirurgia plástica, tanto em vigência de anticoagulante. E o mais importante é o paciente ter passado por uma avaliação clínica cardiológica pré-operatória rigorosa. O paciente tendo essa liberação do cardiologista, a gente pode realizar a cirurgia sim. Existem alguns anticoagulantes ou antiagregantes que a gente suspende na cirurgia. Então, por exemplo, o AS, o ácido acetil salicílico, nós suspendemos 15 dias antes da cirurgia e nós trocamos por outros anticoagulantes. Doutor, falando um pouquinho, a gente falou já do problema cardíaco, e a hipertensão? É um risco para quem quer fazer algum procedimento cirúrgico? O paciente com hipertensão controlada, ele é classificado numa escala anestésica como ASA2, sendo ASA1 normal, ASA2 é uma doença controlada. Aumenta muito pouco o risco, tá? Então pode fazer a cirurgia tranquilamente. Não só a cirurgia plástica, mas como qualquer outra cirurgia. Doutor, a cirurgia plástica hoje ela é ainda procurada pela estética ou pela saúde? A dificuldade é distinguir o que é estética, o que é saúde. Porque quando nós realizamos uma cirurgia plástica estética num paciente, a autoestima dele muda. E aí ele começa a fazer atividade física, se sente mais confiante, faz uma alimentação mais regrada. Então, muitas vezes, a estética está ligada intimamente à saúde. Doutor, o senhor falou a respeito da medicina, que a medicina nunca tem um 100%, não vai acontecer ou vai acontecer. O que a gente pode fazer para minimizar essas eventualidades que acontecem? Isso é uma pergunta muito importante e vale até como uma dica para os nossos telespectadores que estão nos assistindo. Primeiro ponto, o culto à beleza. Óbvio que é importante você estar bem com você mesmo, fazer os procedimentos, mas o culto exagerado não é legal.
Segundo ponto, com quem que você vai fazer esse procedimento? Promessas demais, promessas descabidas ou preços irrealistas, sempre desconfie. Sempre pergunte ou procure para ver se a pessoa que vai fazer esse procedimento é médico, se está fazendo num local adequado, se ele tem a especialização adequada. Isso é o mais importante. Doutora, a gente fala aqui, a gente já comentou da vaidade masculina, a cirurgia plástica em homens, o que eles buscam mudar geralmente? Os homens buscam bastante lipoaspiração, buscam bastante cirurgias do rosto. Então, são as cirurgias de orelha em abano, cirurgias da pálpebra, cirurgias da face como um todo. E hoje tem aumentado muito, como eu disse, a cirurgia de ginecomastia, né? São os peitinhos masculinos. Cerca de 30% dos homens têm isso. E com o aumento de redes sociais e tudo mais, isso tem se tornado cada vez mais comum. Doutor, e quando que é? Qual é a hora, né? Qual é a idade? Existe uma idade certa para começar a pensar em fazer algum tipo de cirurgia? Tem algum caso que o senhor já viu que, de repente, não precisava fazer algum procedimento e, mesmo assim, a pessoa queria fazer pela questão estética? Qual que é o momento de fazer a cirurgia plástica? Nós temos que pesar, basicamente, duas idades, né? A do adolescente ou da criança. Então, no adolescente, isso deve ser feito quando a pessoa tem a maturidade para entender o procedimento. E saber que ela está fazendo o procedimento porque ela quer e não por influência dos amigos. O outro ponto é na terceira idade, quando esse paciente, será que ele tem condições clínicas de ser submetido a um procedimento cirúrgico? E aí que vem a avaliação clínico-cardiológica para fazer a liberação, para ver se esse paciente tem condições de sobreviver ou de ficar bem durante uma cirurgia. E muitas vezes o médico tem que falar não vou te operar. Dois motivos: você não tem condições clínicas para fazer a cirurgia ou você não tem cabeça para fazer a cirurgia. Você é muito jovem ou o que você está me pedindo é irrealista. Porque a gente, como cirurgião plástico, a gente tem que segurar muito a ansiedade e o desejo do paciente. Às vezes o paciente tem um desejo irrealista que a gente não vai alcançar, né? Isso também o médico tem que falar: não, vamos com calma, não vou te operar nesse momento. Doutor, falando um pouquinho de abdominoplastia e lipoaspiração, em quais casos a abdominoplastia é indicada e em quais casos, porque eu sei que tem uma diferença, né, entre as duas, queria que o senhor explicasse um pouquinho para a mulherada aí, para os homens. Vamos lá. A lipoaspiração é a retirada da gordura local. Ela é indicada nos pacientes que têm aquela gordurinha indesejada que a gente não perde com atividade física. Quando o paciente tem flacidez de pele, e essa flacidez pode ser causada por gestações, por emagrecimento, está indicada a abdominoplastia, que é a retirada da pele na parede anterior do abdômen, aquela pele que fica na frente da barriga. E essa cirurgia é feita com um corte que acompanha a cesárea, descola toda essa região e puxa-se essa pele. Tá? Então, abdominoplastia e lipoaspiração são procedimentos distintos, mas podem ser feitos em conjunto. Então, eu posso fazer abdominoplastia mais uma lipoaspiração associada. Quem fez a abdominoplastia pode engravidar? Que as mulheres têm muito essa dúvida, né? Como tem essa questão de puxar e tal. Tem essa questão de... Ou eu fiz e há 10 anos, não sei, e aí quer engravidar agora. Ou a mulher que nunca engravidou e pretende engravidar, tem alguma restrição? Quais os riscos? Não há restrição. Então, uma pessoa que fez abdominoplastia pode vir a engravidar no futuro. Isso não é um impeditivo. O que nós aconselhamos é, primeiro tenha os filhos para gerar essa flacidez de pele e depois faça a cirurgia plástica. Mas não é impeditivo fazer a cirurgia e vir a engravidar. Tem uma pergunta aqui, só lembrando que você pode mandar sua pergunta, a gente vai aqui passar para o nosso doutor, então todo mundo vai sair daqui sem nenhum tipo de dúvidas. O Kevin Maciel, ele diz o seguinte: o que pode causar uma complicação na hora da cirurgia? Pode levar até a morte. O que pode causar a morte na hora de uma cirurgia plástica? São muitos fatores, muitos fatores. Então vamos pegar esses casos que estão saindo na mídia. Então, por exemplo, caso da injeção do PMMA em grandes quantidades no glúteo com o Dr. Bumbum. Ali foi uma injeção do polimetilmetacrilato, que é um plástico, dentro de um vaso, dentro de uma artéria, uma veia, e esse
material foi para a corrente sanguínea, coração e pulmão, e levou a paradas cardíacas. Saiu agora um outro caso de uma injeção de silicone industrial que, depois de um tempo, a paciente veio a falecer. Foi uma infecção generalizada que a paciente teve um mês depois. Teve um outro caso de perfuração numa lipoaspiração. Isso também acontece. Todos esses casos foram de médicos não cirurgiões plásticos ou não médicos. Outros tipos de complicação podem ser clínicas. Então, o paciente pode fazer um infarto, pode fazer uma alergia. Uma outra coisa muito comum e que não é muito divulgada é o uso de cocaína. Então, o paciente com cocaína, ele pode ter uma intoxicação por anestésico muito grave e pode levar ao óbito também. O senhor comentou agora desses casos, né, as notícias que a gente tem acompanhado, e muita gente, né, acabou optando por fazer cirurgias em locais sem credenciamento por conta do valor, né, que isso acaba contando muito. O Maurício, ele está perguntando aqui, existe um preço médio para cada cirurgia, para de repente, na hora que você começar uma avaliação, você ter isso como uma média, se é um profissional credenciado, se é um profissional sério, se você corre riscos ou não? Preço é alguma coisa complicada da gente falar, porque preço depende do local que você está. Então, em São Paulo é um preço, Rio de Janeiro é outro, Minas Gerais é outro. A questão é fazer uma pesquisa de mercado. Converse com seus amigos, entre em grupos da internet. Eles vão te passar uma ideia de preços. Nós, como médicos, nós não podemos passar preços pela internet, por telefone, sem antes avaliar um paciente. Então, eu não consigo te dar uma ideia de preços. Mas é fácil, você hoje em dia, facilmente você consegue conversar com pessoas, tanto pessoalmente, como via chat, via grupos de Facebook, WhatsApp, Instagram, e tira uma média. E sempre que esse preço for, de fato, diferente da média, desconfie. Doutor, tem alguma cirurgia, algum procedimento que é mais invasivo, mais perigoso, que o pessoal, às vezes a pessoa procura, mas fica com um pouco de receio, que é mais agressivo? Não existe em si um procedimento mais agressivo do que o outro. O que é complicado é a associação de procedimentos e o tempo cirúrgico muito longo. Então, hoje em dia, é normal nós associarmos três cirurgias, por exemplo, fazer uma lipoaspiração, mais abdominoplastia, mais mamoplastia num único paciente. O que acontece é que os riscos aumentam e o pós-operatório também é mais doloroso. Mais do que três procedimentos já é desaconselhado, porque vai demorar muito esse procedimento cirúrgico e o pós-operatório vai ser muito mais problemático também. Qual que é o tempo médio para esse pós-operatório? O paciente vai ter um resultado final de qualquer cirurgia plástica só depois de 3 a 6 meses. A questão é que os cuidados iniciais são muito importantes. Então, o paciente sempre vai precisar usar uma malha compressiva por 1 a 2 meses, vai ter que ficar ausente de água do mar, piscina, sol, por pelo menos 1 mês, vai ficar sem atividades físicas por pelo menos 1 mês. E é muito importante fazer os retornos ao médico e fazer todo esse tratamento aconselhável de forma bem regrada mesmo. Doutor, tem aquela questão de operar no hospital, operar numa clínica. É recomendado que se opere num hospital por conta dos riscos. Queria que o senhor falasse um pouquinho disso, da diferença de um lugar para o outro, dos recursos. Se depende da cirurgia, né? Para o pessoal que está em casa entender um pouco o quanto é importante fazer os procedimentos cirúrgicos no local adequado. No Brasil, a gente tem o costume de operar muito em hospital, por uma questão até de tabus. Mas vou pegar o exemplo dos Estados Unidos. Por uma questão de preço, a maioria das cirurgias plásticas lá são realizadas em clínicas, na clínica do próprio médico. Mas lá ele tem uma infraestrutura muito adequada na clínica e tem um sistema de emergência que chega muito rápido na clínica dele. Aqui no Brasil, isso não acontece. A maioria das clínicas não tem a mínima condição de estrutura e, se a gente precisar de socorro, a ambulância vai demorar para chegar. Quando você tem tudo isso bem estruturado, não teria problema nenhum operar na clínica, tá? Mas a gente aconselha
a ir para o hospital. E existem diversos tipos de hospital. Existem hospitais enormes, hospitais intermediários, existem hospitais menores voltados para a cirurgia plástica, que tem, de fato, uma infraestrutura, tem condições de higiene, tem boa esterilização de materiais, tem uma UTI. Então, é aconselhado ir para um hospital. Doutor, e qualquer pessoa pode fazer um procedimento estético, uma cirurgia plástica, por conta da pele? Tem alguma restrição para alguém não poder fazer esse tipo de cirurgia? É cada procedimento bem indicado, desde que o paciente tenha condições clínicas e tenha a mentalidade ajustada ao procedimento, não há restrição nenhuma. Alguns cuidados a gente tem que tomar. Então, por exemplo, tem pacientes, você falou de pele, né, Igor? Então, tem pacientes que cicatrizam mal. Isso, sabidamente, a gente vai saber no pré-operatório. E se acontecer, por exemplo, uma má cicatrização, como um queloide, uma cicatriz hipertrófica, isso a gente cuida no pós-operatório. Mas, em tese, não há restrições. Doutor, vamos falar um pouquinho de rinoplastia, que a gente só está na lipo, na abdominoplastia. Tem algum... Assim, alguma recomendação para quem fez rinoplastia? A gente tem uma informação aqui, uma pergunta, na verdade. O paciente tem que dormir com a barriga para cima, com a cabeça elevada. A gente queria que o senhor falasse um pouquinho das recomendações do pós-cirúrgico. Ok. O pós-operatório da cirurgia de rinoplastia não costuma ser muito doloroso, mas a primeira semana o nariz fica entupido. O paciente fica com uma tala gessada, pode ser de plástico ou de gesso, segurando a fratura óssea, e fica bastante inchado e roxo. Então, nessa primeira semana, tem a dificuldade respiratória, tem que respirar pela boca, é bom que não tenha trauma nasal, então é bom evitar isso, é bom ficar com o decúbito elevado, ou seja, a cabeceira da cama mais alta, e num ambiente mais frio. Essas são as orientações para a primeira semana. Uma vez retirada essa tala gessada, é importante evitar o sol, para o sol não marcar o roxo, e gradativamente lavar esse nariz, essa área interna, com soro fisiológico para tirar todas as crostas. E tem que tomar cuidado para não bater. Né? Então, e no sono, a gente não sabe o que a gente está fazendo. E é muito comum a gente mexer muito no nariz quando está dormindo. Então, isso tem que tomar cuidado, tentar dormir de barriga para cima, isso sim. Então, quem fez rinoplastia, as dicas do Dr. Wendel aí, tomem cuidado. Doutor, também tem aumentado bastante a prótese no bumbum. É mais delicada essa cirurgia? Como que é esse pós-operatório? Tem um prazo de validade? Teoricamente, a prótese de glúteo não precisa ser trocada. É que tem um detalhe técnico na cirurgia. Essa prótese é colocada no meio do músculo. Então, é feito um sanduíche para cima e para baixo, onde é posicionado esse glúteo. E é uma cirurgia que não, ela é delicada pelos riscos de perda desse implante, até pela região ser muito colonizada por bactérias, até pelo risco de infecção. Então, no pós-operatório, o paciente tem que ficar um tempo sem deitar, sem apoiar sobre essa prótese. E na hora de sentar também, tomar alguns cuidados. Mas feito essas recomendações, é uma cirurgia que vai muito bem. A gente escuta muito, né, essa história de hidrogel, essas aplicações. Existe uma quantidade que é permitida? O que, que é esse hidrogel? Por que, que as pessoas procuram tanto? O hidrogel é uma substância, um polímero, é a poliamida, que é 2% de poliamida e 98% de água. Então, é uma substância que puxa água. Ela foi proibida pela Anvisa em 2016, se não me engano. Então, o uso do hidrogel hoje não é mais regulamentado e o seu uso é crime. Mas seria como um preenchedor. Da mesma maneira que tem o polimetilmetacrilato, você tem o hidrogel para fazer esses preenchimentos. Voltando ao polimetilmetacrilato, que é o PMMA, a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica orienta que nós não o utilizemos. E quando formos usá-lo, usarmos em pequenas quantidades. Então, usar 200, 300 ml para preenchimento, isso acaba gerando um certo risco. Tá? E a poliamida, que é o hidrogel, não podemos usar mais. Doutor, em questão... do silicone, da prótese de mama. Tem aquela questão, por baixo do músculo, em cima do músculo. O que, que o senhor indica? O que tem menos rejeição? O que, que tem menos risco? Eu queria que o senhor explicasse um pouquinho as duas opções.
O que muda a indicação é de colocar uma prótese por cima ou baixo do músculo? Primeiro, é a escolha do médico, mas segundo, é a quantidade de mamas do paciente, da paciente. O que eu costumo fazer, e eu acho que é o que 98%, 99% dos cirurgiões plásticos fazem. Quando o paciente tem pouco tecido mamário, eu coloco a prótese submuscular, eu levanto o músculo e coloco essa prótese por baixo do músculo, de forma que eu tenho uma maior cobertura na mama, então ela fica mais natural. Quando a paciente tem tecido mamário, tem mama, eu não vejo a necessidade de colocar por baixo do músculo, porque a prótese, anatomicamente, é para simular a glândula mamária. Então, eu coloco acima do músculo. Colocar por cima ou por baixo do músculo não tem diferenças quanto a riscos, quanto a complicações, isso não. Doutor, também tem muitos homens, né, que têm procurado colocar o silicone, né, na mama para poder substituir o exercício físico, né? Isso é muito comum. Como que é essa aplicação? Essa é uma cirurgia também que tem aumentado bastante. Nesse caso, ela tem que ser feita por baixo do músculo, senão ela fica muito palpável. É uma cirurgia que tem crescido bastante. A gente faz com um cortinho na lateral do tórax e introduz essa prótese, que é mais quadrada, embaixo do músculo. E ela dá, de fato, a sensação de ter feito bastante atividade física mesmo. O peitoral fica bem definido. Então, homens que estão com preguiça de malhar, tem esse procedimento aí para ajudá-los. Doutor, eu tenho mais uma pergunta. Em relação à idade, existe uma idade limite para se fazer procedimento cirúrgico? Existe uma idade assim que, idosos, enfim, uma pessoa que está com uma idade mais avançada, existe esse limite de idade? Teoricamente, não existe nenhuma idade, né? Porque nós estamos envelhecendo, né? A população mundial está envelhecendo e a população brasileira está envelhecendo. Então, vai ser cada vez mais comum cirurgias plásticas na terceira idade. De fato, não tem um tempo, uma idade limite, desde que o paciente tenha a saúde em dia e feito as avaliações pré-anestésicas necessárias. E o senhor acredita que tende a crescer ainda mais a procura por procedimentos estéticos? Isso é uma tendência. No Brasil, são quase 2 milhões de cirurgias plásticas no ano. Tem aumentado e muito o número de procedimentos estéticos. Isso é uma tendência, sim. Gente, vocês ficaram com as dicas de procedimentos cirúrgicos, né? Do Dr. Wendel. Quem precisar, pode procurá-lo, né, doutor? Com certeza. Quem precisar de algum procedimento, quem ficou com alguma dúvida, pode procurar o doutor. Igor. E lembrando que você pode, né, mandar sua sugestão, próximos temas. O doutor, né, vai voltar aqui qualquer dia para a gente, para falar um pouquinho mais sobre cirurgias plásticas. E a gente fica por aqui, né? Agora vocês ficam com o Gameplay, com o Marcelo Doi e o Kleber Tenka. Não percam, tudo sobre jogos. E é isso, gente. Até a próxima. Até mais, gente. Boa tarde. Boa tarde.